se você tá ruim. TV Chico Cobra d'Água. O Nordeste se encontra aqui. O nosso conteúdo é muito simples, mas é de muita importância, porque apresentamos a vida do jeito que ela é, natural. Aqui você vê pescaria, moagem, roça, comidas típicas, festa, cidades, sítio, fazenda e mato. Se inscreva no canal TV Chico Cobra d'Água e seja feliz!